Vem, câmera. Ação! Ô, Suzy! Não tem cafifado com essa história toda, viu? É uma coisa que não sai da minha cabeça. Sabe, Fabrício? Somente o professor Chico Xavier pode desvendar esse mistério. Opa. Professor Chico Xavier! Ei, meu filho. De uma vez por todas, quem é o baitola da novela? Um momento. Acho que ele tá psicografando. Não entendendo nada. Ah, eu sabia. O baitola da novela é o Paquito. Tava na cara. Ele mesmo. Paquito. Ah, não. Ele mesmo. Ele trabalhou com a Xuxa também, né? Tem que ver isso. Beleza, cortou. Show de bola, galera. Isso aí, hein? O que foi, hein? Que deixa você quer pra subir? Ocasional? Deixa eu aprender um pouquinho. Vou fazer a cena inteira. Vou pedir pro Felipe falar. Cuidado, viu? Suzy, cuidado que essa câmera é do X9, viu? Ah, é? É. Do Cagueta. Parado. Sai daqui. O professor Chico Xavier vai psicografar um negócio aqui pra você. Vem cá. Aí eu preciso tirar tudo daqui, né? Jogar um pouco mais pra frente. Ó. É que ele tá meio escondido mesmo, né? Vamos fazer um plano parado primeiro. Aí a gente depois tenta fazer. Tenta compor com isso aqui. Com isso? Deixa eu ver, professor. Então, você tem que trazer mais. É mais fácil fazer o que... Que diz aí, Bruno? Marcos Mignon. Boiola. Isso, legal. Agora, só a gente colocar... Fazer outra aqui pra você. Marcos Mignon, Boiola. De que lado? Nessa mão aqui? Isso, é. Deixa ficar vazada ali. Que é isso, Bruno? Eu não acredito! Dá pra entrar um pouco mais? É uma troca! Esse professor Chico Xavier é um canalhocrata mesmo, viu? A troca! O senhor psicografou uma roupa! O senhor psicografou uma roupa! Você tá precisando? Você vai jogar essa luzinha, você vai jogar? Vira essa mão pra dar mais. Ai! Ele tá de lado. Ô, Suzy, não se faz boba, não. Você nunca viu um negócio desse? Não. Você nunca viu. Não, então, mas é que tem essa grade bem. Eu nunca peguei também. Como é que é? Ô, Suzy, porra, tá de sacanagem. Sou a Suzy Rego, que está aqui nos bastidores da novela Mutontos, tá? Prazer falar com vocês na internet. Mostra o Rego, Suzy. Mostra o Rego. Hã? Mostra o Rego. Por quê? A outra de gesso era tudo de espuma. Eu, hein? Borracha. É, tem. Tchau, internet. Aqui eu tô. Tudo borracha, né? O professor Chico Xavier, interpretado pelo ator. Creude. Não vai, melhor. Eu tô de Fagulha, grandes monstros sagrados da televisão brasileira. Grande prazer estar aqui no. Audio Show aqui da Record. No imprimo igual. Muito legal. Prazer. Esse programa que mostra toda. Tá bom pra você essa daí, ó. Os bastidores das novelas, né? Muito bom, muito bom. Um abraço aí pro pessoal aí, o Dedé Marques. Boni também. Não, não, não. Aí esse é da outra, esse velho tá escrevendo. Eu já falei pra... É, o Boni. Não sei, mas tem que dar um desconto, né? Um abraço pro Wolf Maia. Não, esse é do outro canal. É esse, hein? Opa. Atropela o tempo agora. Acaba aqui, Acaba. Destruir. Esse professor tá muito doido. Ô, Marco, a gente tá na Record tem pouco tempo. Vamos segurar um pouco a onda. Desculpa aí. Tô aprendendo a dirigir aqui. Dá mais uns 6 meses pra gente. Ô, velho, olha eu aqui, ó. Tô muito doido, meu velho.
Oh, dá um tranquilizante pra ele, por favor. Tira daqui alguém. Tira daqui. A porta é aqui. Não abre. Não dá pra sair daqui. Esse negócio tá armado tudo também. Tá me arrancado tudo. Capô de fusca daqui, ó. Quero puxar o carro. Cadeira de roda, mano. Pode. Tirar a carcaça. Buena filha. Acabou a luz aí, mano. Magia do cinema. Magia da TV. É lindo.